aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Agora vai. Agora vai. Agora é o último episódio. Duvido que não seja. Minor Inconvenience não me interessa. Vamos ir adicionando o máximo de províncias aqui que a gente puder no HR. Coisas que a gente ainda não tem adicionado, galera. Talvez essas aqui. Já tá tudo adicionado. Essas aqui não. Ok, ok. Falta de fato fazer essas coisas transformar em core. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou liberar o máximo de vassalos possível. Eu realmente vou. Porque, enfim, essa é a graça da nossa jogatina. Vamos liberar aqui Sicília, que tá aqui. Vai ser católico, maravilhoso. Vai fazer parte da GRE. Ok. Nós vamos liberar Sardinha. Assim que eu achar ela. Where is the Sardinia? Sardinia tá aqui, católico e tudo mais, ok. Liberados com sucesso. Fazem parte da guerrinha também, perfeito. Essa região aqui nós não adicionamos ainda, então vamos adicionar. Aqui também. Também. Aqui já foi, aqui não. Isso aqui faltou. Pronto, acho que foi tudo. Acho que foi tudo. E essa região aqui nós vamos adicionar. Vamos soltar aqui o Dare. Assim que a gente achar eles aqui. Albânia eu não sei se está adicionado. Cadê aqui o Dare? Cadê? Aqui, ok. Católico, maravilhoso. Fazem parte da GRE, ok. Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Lyon já está. Vocês ainda não estão, ok. Vou colocar vocês. Vamos soltar aqui Albânia. Assim que eu achar eles. Ortodoxo feito, ok. Já era imaginável. Vamos pedir conversão de religião. Vamos soltar ainda Leon. Se é que ainda Leon existe, tá? Pode ser que Leon não exista. Na verdade existe, católico, ok. Fazendo parte da guerra, maravilhoso. Qual era a outra nação aqui, galera? Era só Aragão mesmo? Eu acho que era só Aragão mesmo. Yep, eu realmente acho que era só Aragão mesmo. Vamos soltar Aragão. Católico. Fazendo parte da GRE. Maravilhoso também. Ok. Burgundy. Burgundy, eu tenho que ter certeza se a gente anexou. Colocou todas as províncias da GRE. Eu acho que a resposta é sim. É, eu realmente acho que é assim. Ok. Católico. Ok. Faz parte do GRE, certo? Yep, maravilhoso. Quem mais, galera? Quem mais tá faltando? Moldávia, talvez? Tá aqui? E faz parte da guerra. Eu tenho um mercador livre ainda, né? Ok. Vamos achar Moldávia aqui. Faz parte da guerra, perfeito. A gente vai pedir pra eles se converterem. Vamos esperar os diplomatas voltarem. A ideia da campanha é essa, não é? Vai soltar Ferrara? Ah, boa, boa, boa. Eu já, inclusive, adicionei eles, né? Já adicionei, ok. Vamos soltar Ferrara também.
Guria, come on, man. Para de zoeira aí. Ferrara, ok. Quatro províncias, um reformat feito. Whatever. Ferrara, você poderia converter, por favor? Thank you. Esperando um tique mensal. Deixa eu olhar uma coisa. Não, aqui ainda faltam conversões para serem feitas, para que a gente consiga liberar a Crimeia. Galera, Karaman. Vamos testar de novo. Sune. É, Karaman não tem jeito. Otoderps, Catholic Faith. Cara, o fato dos otomanos serem Catholic Faith é lindo. Mas, por garantia, eu vou terminar de fazer core nesses lugares. Eu vou adicionar essas coisas no HRE. E só depois disso eu vou liberar isso. De verdade. Não quero dar sorte ou azar aqui, não. Acho que isso foi... Meu Deus, isso aqui vai levar um bom tempo. Posso ter um monte de província aqui que a gente não tinha adicionado. Caramba, galera. Ok, zilhões de cliques depois, galera. Meio que coloquei todo mundo na guerra, finalmente. 85 príncipes, uau. Galera, 85 príncipes é muita coisa. O que mais eu quero converter por aqui? Sinceramente, nem sei. Okay. Ah, esqueci da Suécia. Na verdade, Denzin primeiro. Ok, agora Finlândia. Eu acho que Finlândia é nessa região aqui, certo? Nessa região aqui, ok. Estão todas colocadas no GRE. Só garantindo, galera. Não queria ter surpresa nessa altura do campeonato. Ok. Ok. E Suécia. A quantidade de províncias que esses caras têm. Uau. Fazem parte do RE. Não vão aceitar os números de província, tá ok. Perfeito, perfeito. Vocês podem ser protestantes, whatever. Great Yard tá de gracinha, ok. Sem gracinha, Great Yard. Esses quadros não vão terminar, não é? Deus do céu! Que isso?
4, 4, 4, 4, 3. 10 de prestígio, ok. Segundo, galera. Ok, galera, vamos lá. Vamos terminar esses scores aqui para poder soltar nossos vassalos e vivermos felizes para sempre. Essa é a ideia, não é? Então vamos lá. Quero eu converter mais coisas? Maybe. Vamos soltar a Inglaterra também? Vamos fazer nada. Vamos fazer nada. Hey, England. Hey, England. Velho, qual o problema desses caras? Gazimuk também tá quase lá. Quase se rebelando, que coisa. 89 príncipes. Todos os 89 aceitam eu clicar no botão mágico. Ok, ok. Não quero. Grana, perfeito, ok. Quero muito que esses scores aqui terminem de uma vez por todas. É que mesmo eles terminando, eu não vou conseguir colocar eles no HRE antes de converter, né, galera? É, quer saber? Vamos liberar os outros derps de uma vez por todas. Vamos liberar os outros derps de uma vez por todas. Why not? What could possible go wrong? O capital tá aqui. Otomanos fazem parte da guerrilha, galera. Cadê? Aqui. É isso. Otoderps fazem parte da guerrilha. Muito bom. Return, para de graça também, vai. Ok. Como é que tá meu force limit? 842, ok. 2 de base production. E agora a gente tem que liberar senhorita Rússia, certo? Será que vai dar certo a Rússia? Eu sinceramente não sei. Eu espero que dê certo. Na verdade, tem a Crimeia para se liberar. Ela tá como Catholic Faint, mas eu não sei se eu... Oh, não. Isso aqui virou Autoderps. Ok, então. É, então eu posso liberar a Crimeia tranquilamente. Parte da guerra também. Tipo de governo nomadic. Eles são nômades ainda. Pera aí, eles são nômades e estão dentro do HRE? Interesting. Ok. Vamos ver quem mais, galera, que dá pra liberar. Provence, Normandy não. Brittany não. Madurai não. Bernard não. Maldives, Marrocos, Jolof. Esse cara aqui não dá. Perm. Perm talvez dê, mas eu não tenho certeza. Síria, Rasa, Malaca, Congo. Perm talvez, né? Onde é o seu capital? Aqui? Essa é a província? Será que isso é verdade? Essa província tá no HRE. Vamos testar, galera. Vamos testar. Perm. É, de fato eles estão no HRE. Ok. Galera, isso aqui tá bonito demais. Meu Deus do céu.
E agora, por último, mas não menos importante, Motherfucking Russia. HRE também. Polônia tá de graça. Pronto. É isso. É isso, galera. Conforme eu prometi, otomanos, Inglaterra, Aragão, Castela, Brandeburgo, Burgundy, Rússia, Suécia, enfim. E Hungria, Polônia e tudo mais. Todo mundo é PU, tá? Eu vou fazer um save aqui, porque eu tinha prometido para vocês que eu vou liberar o save depois, né? Antes de transformar tudo no HRE. Deixa eu pausar aqui um pouco. Perfeito, backup feito. Quero até ver meu force limit. 835, não subiu muito, para ser muito sincero. Ser muito sincero, não subiu muito. Eu perdi muita grana nesse trade node aqui, ó. Nesse trade node eu perdi muita grana. E agora, tá? É hora do momento mágico, galera. Onde a gente clica aqui. Claim the crown. Boom. Uau, tá dando lag para as nações entrarem. Uau. Uau, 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 uau. Holy Roman Empire. Muito bom, galera. Muito bom. Da hora. Da hora, da hora, da hora. Holy Roman Empire. Galera, tem tempo de sobra aqui para se fazer um World Conquest. Assim, de verdade. Tempo de sobra para se fazer World Conquest. Uau. Force Limit caiu demais. Caramba. E, galera, é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado, de verdade. A campanha foi divertida. Holy Roman Empire. Eu disse que eu ia transformar esse Holy Roman Empire em uma campanha em revolucionário, mas enfim, não dá. Vamos colocar um basta aqui na campanha. Já deu. Meu nome é Waka, galera. Mais do que um prazer ter vocês até esse episódio aqui, hein? Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.